Olha, o problema é que agora, nesse caso do PIS, ele assinou um pré-contrato, né? Então aí a coisa ficou mais complicada. Não, ele disse que não. Não, assinatura, segundo o PIS, não tem assinatura. Mas segundo o clube, o que acontece é o seguinte: quando você vai fazer um contrato, você gera um. Que é um, seria um pré-contrato, é um arquivo básico que você lança já no sistema lá da CBF, certo? Sim. E aí esse arquivo, porque é um padrão, aí você gera esse arquivo, você tem que preencher esse arquivo para imprimir esse arquivo, ir para assinatura e depois devolver aí oficializando no sistema da CBF. Então, foi gerado esse arquivo, mas o PISA não chegou a anunciar porque o PISA não foi para lá assinar. O PISA estava indo para fechar o contrato lá com o misto, mas acabou no mesmo dia recebendo a ligação, o voo pegou direto para João Pessoa e veio fechar com o Botafogo. E o misto, irritado com a situação, tá dificultando a parada. Basicamente é isso que tá acontecendo. Diferente da situação do outro treinador daqui, Soriano, que saiu pra... Não, do Soriano, do Guzmão. Do Guzmão, né? O Guzmão não, o Guzmão é... Mas o Botafogo segurou um pouquinho também a liberação do Guzmão naquela tentou época. Segurando um pouquinho, né? Mas o... não fez tanta pressão, por exemplo, como tá fazendo o Micho, né? O Micho tá irredutível nessa história aí. Eu vi uma entrevista aí, não sei se era o presidente, um dirigente lá, falando muito mal do Pisa e insistindo de que ele faltou com a palavra, faltou, enfim, essas coisas. É, mas aquela, mas... a palavra, o que vale é o que tá no papel. Então, se não tem papel assinado, né? Eu não vou entrar na discussão se o Pisa fez isso ou deixou de fazer. Não, mas o que vale é o papel. Aí tem a versão do Pisa e tem a versão do dirigente lá. E no fim são eles dois que vão ter que se resolver, porque o que o Cajés também está alegando é que teve prejuízo, porque se preparou, inclusive, por exemplo, pagou as passagens para o Pisa ir para lá. Disseram que já tinha alugado o local para ele para a comissão técnica. Então a equipe está alegando que tem prejuízos e quer ser ressarcido. O presidente disse, a gente quer ser ressarcido pelo que a gente gostou. O Pisa só concordou com as passagens. As passagens, se for preciso, paga. Ele paga do bolso. Ele disse, fora isso, eles não tiveram outros gastos. A passagem, de fato, eles compraram a passagem pro Pisa aí. E detalhe, no futebol, mais que nunca, me desculpe, mas amadorismo, pichotagem dessa diretoria do misto. Porque no futebol, você só anuncia, você só fecha as coisas, só define com o contrato assinado. Não é de hoje. Todo clube segura informação, contratação. Então, assim, é uma diretoria teoricamente jovem até lá, né? É um novo, eles estão chamando do novo misto, inclusive, né? Um processo lá, tem outros investidores e tudo mais. É um grande clube, né? É o principal clube do Mato Grosso, o clube mais tradicional de lá, e tá no processo de reorganização. Eu acho que é muito chororô pra pouco documento, pra pouca base jurídica pra poder reclamar. O que o Pisa já falou, que ele devolve a passagem, pronto, tá resolvido. Mas eles estão, de fato, segurando a documentação, aí acaba que quem sofre um pouco isso é o próprio Botafogo, né? O maior prejudicado, nesse momento, acaba sendo o Botafogo. Esse show todo do dirigente do misto é chororô de dirigente. Mas não tem como você disse. É chorando do jeito que levou um balão. Ele tá conseguindo o que ele quer, porque talvez ele atrapalhar, e talvez ele tire o Pisa de dois jogos seguidos. Não, essa é uma possibilidade. Então, assim, no mínimo ele tá conseguindo alguma coisa, que é incomodar. Essa é uma possibilidade. Agora, é chororô de dirigente, tomou um balão, e aí é brabo lá. Inclusive, tem coisa que tem informação de ameaça que foi feita, mensagens, no mínimo, desagradáveis enviadas a pessoas do entorno do Pisa, né? Dizendo que se voltar pra lá, a resposta vai ser do jeito que é resolvido as coisas lá pelos currais, como é feito lá, né? E não só lá, mas por aqui também tem. Mas enfim, é esse o nível de negociação. Mas não vamos entrar nisso, porque eles dois que tem que se resolver, né? É verdade. Então, bora. Até agora, Pisa não está no bid, então é até aí. Agora não tem garantia de que ele estará domingo. Botafogo tem até amanhã, o jogo é às 19, né? Uhum. Tem até amanhã, 18 horas, no caso, pra sair no BID e regularizar. Muito bem. Efetivamente, é isso, né? Só respondendo um ouvinte nosso no chat, né? Acho que o Nuno Silva, Elisa, pra gente deixar esse ponto também, pra ficar claro, né? Ele falava, mas se fosse o contrário, né? Como é que fica? Eu acho que, reforçando, é do futebol. Quando eu digo que é muito show de dirigente, é porque isso é do futebol, minha gente. Não adianta você ficar chorando por isso. Inclusive o show também é de dirigente. O show eu não acho que seja, O que a gente mais vê é dirigente dando show. É gente querendo enrolar torcedor, né? É. Sim, pra gente não cabe. Pra gente que é da imprensa. Exatamente. Não, mas até isso faz parte. O show. O que não falta é isso. É o novo pra convencer a claque. Pra mim não me comove, não me convence. Essas mudanças acontecem muito no futebol. Sim, vários jogadores. É básico, minha gente. Tem jogador que já treinou no clube. Vamos sair da atmosfera do futebol. Vamos focar no jogo contra o Caxias. Não, mas é importante falar sobre isso.
Se você recebe uma proposta de um clube maior, ou então você tá trabalhando na sua empresa lá, e de repente vem alguém e faz uma proposta financeira melhor, para você trabalhar num lugar melhor, com melhores condições de trabalho, você não vai? Vai. Todo mundo vai. É a da vida profissional. E no futebol não é diferente. No futebol, sobretudo. E foi isso que aconteceu. O resto é muito show. Agora o Botafogo precisa solucionar essa questão, porque não dá realmente para ir para dois jogos sem um treinador na beirada do gramado, né? Vamos lá, contra o Caxias, o que é que temos de novidade? Deve vir mudança na escalação, no esquema? Olha, a perspectiva em relação ao Botafogo, né, Elisa? A informação de ontem ainda, né, a gente trouxe isso aqui, o Joãozinho sentiu, então tá sendo avaliado, é dúvida para esse jogo. Pedro Ivo e Bruno Mota ainda devem seguir fora também para essa partida. E aí... O Joãozinho já treinou ontem, já tá? Já treinou, mas aí... É, o treino foi até no Almeidão, fechado, mas ele já treinou. Há uma dúvida em relação a ele, mas é uma possibilidade, né? Que ele possa ir pro campo, mas... E que vá no lugar do Gabriel, né? A dúvida é. Aí, não, aí, o que acontece? Aí tem que ver se ele tá em condições de jogar 90, se ele fica pro segundo tempo, se ele já começa jogando. Se o Joãozinho não tiver disponível, acredito que deve ser o Pisa tá treinando com três atacantes. Então, se o Joãozinho não tiver disponível, ou se não tiver condições de jogar 90 minutos, ele deve jogar com o Gabriel e com o Viana e o Pipi. Né? Pode voltar com aquele meio campo com quatro jogadores. Quero ressaltar isso de novo. O Pisa já jogou, já funcionou. É um esquema também que ele gosta de ter quatro meias. É, um dos meias caindo, fazendo uma troca. Alguém jogando mais por dentro, outro jogando mais por fora. Mas a tendência, Elisa, é que ele jogue amanhã com o Dalton no gol. Na lateral direita, o Lennon, o Wendel Lomar, Renier e Evandro. Bruno Leite, Thalisson e Edmundo, o meio campo, né? Bruno Leite, que eu sempre digo, joga com a Derma, pra mim é um segundo volante. Ele tem essa característica mais de arrastar essa bola. E tem um cara que dá intensidade, ele tem boa disposição física. Então acho que é um meio campo aqui com três segundos volantes, né? Fica assim aquele cara mesmo da contenção, mas acredito que funciona. E deve ser esse o meio campo. E aí no ataque a dúvida é, João, se o João joga não. É um cara da contenção e ser um cara da construção. E da construção, exatamente. Tá faltando dois aí. Mas aí justamente é nessa lógica, entendendo que tanto o Edmundo quanto o Bruno Leite, também o próprio Thalisson, tem uma condição de sair com o jogo e de ajudar nessa transição. Daí aí você tendo o Will Viana e o Gabriel Lima, e sobretudo o Will Viana e o Joãozinho, que são jogadores que conseguem ter essa capacidade de fazer uma tabela e tudo mais. E que saem, né? Que se movimentam bastante para buscar, inclusive no meio de campo. A gente via muito o Will Viana fazendo isso, se aproximando do Gui Campana, né? Para tabelar. A gente viu o Joãozinho descendo muito para tabelar ali com o Evandro. Então, são jogadores que vêm participar, de fato, dessa fase. Por isso que eu aposto mais ele jogando com dois atacantes, Ivo. Você aposta mais ele jogando com pelos lados do que ele começar como ele começou contra então, o Floresta. Com 4-3-3, no caso, né? É que é esse desenho que a gente tá pensando aqui. Talvez pra começar, sim. Mas entre essas duas opções. Eu tenho a impressão de que em algum momento do jogo ele vai estar com três atacantes. Tenho não, essa mas impressão. É isso, não, é isso que a gente tá dizendo. Dois atacantes Acho que tá mais pra ele começar assim do que como ele começar contra o Floresta. Por exemplo, ali com o Bruno Leite e o Varley e só dois homens lá na frente, entendeu? O Varley, diga-se de passagem, fez uma estreia muito boa, depois um segundo jogo muito bom e depois fica indo em produção. Fica indo em produção, exatamente. Não fez um ele bom jogo, ele tem passado exemplo, muito despercebido, né? É. Não, ele passou despercebido contra o Floresta, contra o Souza. Exatamente. Teve hora que eu nem sabia se ele estava em os dois jogos contra o Souza, ele passou. É um jogador muito jovem ainda. Eu acho que é um cara que pode encontrar melhor o seu futebol. E o Pisa é muito bom nisso, em recuperar os atletas. Mas cabe aguardar um pouco mais. Eu entendo que realmente a tendência nesse jogo. O Pisa gosta de realmente ter uma dominância grande, né? Ele é um cara que tem mais de 70% de aproveitamento em jogos em casa com o Botafogo. Então ele dá muito valor a esse jogo em casa. Então eu acredito que o Botafogo vai buscar propor o jogo contra o Caxias e deve ir com três atacantes. A dúvida para mim é essa questão do Joãozinho ou do Gabriel Lima, realmente ali na frente. E vale salientar, né, nesse esquema que o Pisa usa, Elisa, mesmo não tendo aquele meio um 10 ali cerebral de criação, ele gosta muito de usar ultrapassagens nas laterais. Então o Lennon e o Evandro vão dar essa profundidade para ele também. A importância de ter esses volantes é para cobrir, né? Porque se você tem dois laterais que sobem... Agora, a minha maior preocupação nesse esquema, sinceramente, é não ter realmente um cabeça de área ali mais destruidor, né? Que era o Rodrigo, né? E tem o Lucas Gonçalves aí, que foi quem veio do time do Serra Branca, né? Que é um volante nessa mesma função, um cara pra destruir. Talvez no lugar do Thalisson, esse jogador de mais contenção, desse um pouco mais de segurança. Eu também acho. Inclusive, eu fiz muita crítica durante o jogo lá do Floresta, que o Botafogo foi muito bem, mas eu ressaltei muito isso. Faltou um cabeça de área ali
para cobrir, principalmente as subidas do Léo. O meu receio maior em relação a... Tem que ter um cara de pegada essa também. O Rodrigo faz falta, né? O Rodrigo seria com certeza titular. Perfeito. Eu acho que Rodrigo, Bruno Leite e o Edmundo eram um nível maior do que o Thalisson. Até, e inclusive fisicamente, né? Porque o Thalisson é franzino, né? O Bruno Leite fisicamente ele é até mais forte do que o próprio Thalisson, né? Mas não é a do Bruno Leite... A função da destruição, né? Sim. Tem o Lucas Gonçalves ali. Não, quando... e pelo contrário, o Bruno tá jogando muito melhor perto da área, pisando na área, não à toa. Esses exatamente, gols não são à toa, gol, né? É, exatamente. Ele perto dos atacantes, além de ser, inclusive, uma opção para receber a bola na área, né? E finalizar. Então, deixar ele lá atrás, eu acho que não é uma boa opção. O meu receio é isso, sabe? Eu acho que é um meio campo que, por mais que seja um... O Bruno Leite oficialmente é um meia de criação, né? Mas para mim ele tem características mais do segundo volante. Por mais que sejam três jogadores com essa mesma função, me preocupa um pouco não ter alguém ali na proteção. Porque o Evandro é um lateral que sobe muito. O Lennon é um lateral que sobe muito. Né? O Caxias é um time que é perigoso. Aquilo que o ouvinte falou agora há pouco, né? Não é porque tomou uma goleada na estreia em casa que é um time que vai levar a goleada de todo mundo. Não é esse o caso. Eu acho que esse pode até vir a acontecer, mas é muito cedo pra gente querer falar alguma coisa aqui sobre o Caxias. O que a gente tem sobre o Caxias é o parâmetro deles no estadual, que foi bom demais, né? Fez o time chegar como cotado a um certo favoritismo, inclusive na SEM. Então, é melhor analisar um time pelo conjunto do que por uma partida. Exatamente. Ó, 2 horas em ponto, nosso trabalho...